Andréia! Oi! Cadê você? Benção pai, benção mãe. Deus abençoe, meu filho. E aí, cadê o vinho? Menino, não consegui abrir. Não tem saca-rolha, não encontrei o saca-rolha, não sei onde foi parar. Peraí, não tem saca-rolha, foi uma das primeiras coisas que eu comprei, porque o Lucas adora vinho, foi uma das primeiras coisas que eu comprei. Não sei, já procurei tudo aqui na cozinha. Olhou nas gavetas? Já olhei aqui tudo. Ah, não, eu preciso tomar meu vinho, certo? Vamos comemorar, mas peraí, calma, presta atenção. Estamos ricos, não estamos? Não mudamos de vida, entendeu? Até você mudou de vida. Pronto, e cuspindo, foi? Então limpa aí. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu sei esse monte de casa, tem casa aqui, casa aqui, casa aqui. Tudo vizinho, ricos, eles devem beber vinho. Vou buscar um saca-rolha lá pra gente. Show. Combinado? Combinado. Relaxa, tô de boa, acabei de chegar, vou me divertir. Fique peixe. Andréia! Nada feito, minha filha, você acredita? Eu esqueço que vizinho de rico não é igual a vizinho de pobre. Bate em todas as casas, inclusive nessa médica que é aqui de frente, toda vez que passa, eu lhe sigo, não sei o quê. Cheguei lá, falei com a funcionária dela, a mulher com cara de entojada, parecia dona da casa. Eu disse, você me empresta, por favor, um abridor de garrafa pra me poder fazer um brinde aqui? Ela, ah, é porque dona Marta tá em Nova York, não sei o quê. Eu disse, mulher, um abridor. Não me emprestou. Tudo bem. Desci um pouquinho, fui nessa mulher que bateu uma selfie daqui de casa, do quintal dela, e botou no Instagram, dizendo que eu era vizinho dela. Cheguei lá na funcionária dela e disse, fulana, tá em Nova York. Eu disse, mulher, me empresta um abridor de garrafa, trago já. Não me emprestou, porque disse que ia mandar um WhatsApp, porque a mulher tava de férias. Subi, suei, vim na casa dessa mulher aqui, que é advogada, com o marido dela. Cheguei lá, a mesma história. Tem um abridor de garrafa? Não, fulano tá em Tapicerica da Serra, fazendo o que eu não sei. Não, vou tomar meu vinho, tá tudo bem, já me estressei, tá tudo certo. Olha aqui o improviso que eu fiz com o seu cabide de roupa. Mas você não vai ficar sem tomar o seu vinho. Menina, ainda fala cantando. Ai, gente, você é um artesã. O passado. Vá, beba também junto comigo que você merece. Tô brincando, besta. Você doida? Cada uma. Pra você ver, né? Se fosse lá na vila, se fosse lá em Penedo, se eu fizesse assim, aparecia abridor, aparecia vinho, aparecia avícola. Tudo junto. Não sei nem se avícola é de vinho, é de galinha. Não sei. Tô me adaptando com o mundo dos ricos. Mas eu confesso pra vocês que me dá uma ansiedade, sabe? Uma gastura no coração. Porque eu tenho medo do meu sonho virar pesadelo, sabe? Porque ninguém aparece nas casas, umas casas muito grandes, você não vê um pé de pessoa na rua. Você vê, fui agora, bati tudo atrás de um abridor de garrafas, as pessoas não emprestou. Não existe isso, os funcionários mais entojados que os donos, vocês vão ter que segurar na minha mão, de verdade. Sabe por quê? Porque eu não posso regredir. Eu passei 26 anos da minha vida sendo pobre. Não consigo mais. Tentei. Entendeu? Cheguei aqui, aqui eu vou ficar. Segurem na minha mão, porque a gente não vai regredir. Andréia! Oi! Trabalhar!